Fala aí, meu povo, tudo bom? Rapaz, faz tempo que eu não apareço, né, por aqui. Hoje a gente veio aqui pra Grande depois de alguns, acho que 2 meses, a gente veio aqui dar uma colhida no milho. O que acontece é que a gente não conseguiu vir nesses últimos dias. E hoje vinha a família toda, porém os meninos ficaram doentes e não conseguiram vir. Aí veio só eu colher o milho. E a gente tá nessa área aqui, essa área perto da casa, tá vendo? E foi o milho que ficou bom. O outro a capivara comeu, já tá seco, não tá tão bom. E a gente vai colher esse aqui hoje. E depois eu vou atualizando mais você, vou mostrar lá as coisas. A gente tinha colocado um feijãozinho aqui, ó. Mas nem deu tempo. Uma vagezinha de feijão. Aqui, ó. Mais feijão. Ó, siriguela aqui. Onde a gente plantou a siriguela, aqui é o milharal. Mas é isso. Tem pouco milho. Os milhos já bem seco. Vou abrir aqui pra vocês verem. Ó, já seco, duro. E aqui é onde a capivara chegou junto, né? Ela comeu um bocado de milho aqui. E eles não cresceram, não desenvolveram o que ela comeu. Ó, até saiu a espiga assim, mais ou menos. Mas não prestou não. Tá vendo? Ó, isso tudinho ela comeu. Então a gente tá deixando agora esse milho aqui secar pra dar pra cabra. Tá vendo? Quase nenhum. Então, é aprendizado, né? A gente fez, cuidou, irrigou não, né? A chuva molhou, o sol esquentou, mas teve um agente externo aí, que foi a capivara, botou para lascar, comeu nosso milho e ficou pouca coisa pra gente agora. Mas é isso, é aprendizado. Saber que ano que vem a gente pode fazer melhor. E olha quem tá aqui virado, ó. Impossível brigar com essas bichas, velho. Impossível. São ferozes, viu? Essas bichas. Onde a gente plantou amendoim, não deu amendoim nenhum. As salvas comeram os amendoim todinho. Aí a gente botou batata doce. Tem batata doce aqui. Falta dar um cuidado aqui, dar uma limpada. Aí tem batata doce ali, aqui, ó, também. E amendoim tem esse aqui. Não deu nada. Esse aqui era amendoim, ó. Ó, o pobre coitado. Deu em nada. Sim, tem ali também batata doce. Pra lá. Tinha em algum lugar por aqui abóbora. Deixa eu ver se eu acho. Abóbora tem um aqui.
Tem outra. Tem outra ali, ó. Ah, não. Me confundi. Bom, enfim. A abóbora também não está desenvolvendo bem. Nada foi tão bom, né, quanto a gente esperava. Mas é isso. Pelo menos tem uns milhinhos aí pra gente assar e cozinhar. Aí a gente tá cheio de cafezinho aqui também. Eu vou aproveitar para tirar logo os cafés. É bom que eu dou uma torrada neles. Tomo um café bom. Olha, já tá passando do ponto também. Vou colher tudinho logo. Tira amarelinho aqui. Olha quanto. Aqui dentro já se perdendo, ó. E tem do vermelho. Aqui, ó. Então, simbora colher café também. Tem mais uma missão também que eu quero fazer antes de ir, que é colocar essas telhas aqui mais pra cima, para deixar lá mais ou menos aqui assim, para não molhar tanto, para não ter tanta água aqui. E quando a gente vier colher milho aqui, colher ovo aqui, não ficar pegando chuva, se tiver, né, chuva, na época de chuva. Eu vou ver se eu consigo colocar essas telhas aqui agora. Pronto, uma proteçãozinha a mais. Agora eu tô aqui, ó, de baixo. Colher aqui, ó, pegar os ovos aqui de boa, tá vendo? Já não vai pingar. Antes ele terminava aqui e pingava aqui em cima, né? E agora não. Aí depois eu vou bater o prego para fixar, mas por enquanto vai ficar assim mesmo. A cachorrada detonou aqui meu negócio. Fica entrando as lagartixas nos tijolos. Aí elas vão correndo atrás das lagartixas, esses infeliz. Então vou tentar fazer uma fogueirinha para assar um milhozinho, mas mais simples. Pegar só uns tijolinhos aí, ver se eu acho uma madeirinha pra gente fazer aqui, assar um milhinho. O foguinho tá quase pegando. O café já tá ali, a panela de água, e o milho tá aqui. Terminar o dia com milho e café. Será? A lenha tá um pouco molhada. Se der certo eu faço, se não der, deixa pra próxima. A panelinha com fogo. Sprawling skies of our sacred homeland. Cafezinho. Here I hear my children stand with heart in hand. Fields where cattle roam and horses play. Their faith in Christ guides them every day. Through pastures green and waters deep and clear, we walk in footsteps of those held dear, bound by blood, faith, and land's embrace. Together we find God's grace in every place. Hey, I hear my soul under God's great sky. His soul loves let you see that never will die. Each morning brings us, each night prays the same. In harmony with nature, their spirits blend. Guitar strums and in words of the day. In this blessed land, their heritage
assado. Agora, meu filho, é degustar com um cafezinho. Chegou a hora de ir embora, galera. Pois é. Hoje o dia foi bem rapidinho, mas foi bom que eu botei a telha no lugar lá do galinheiro, colhi milho e café. E é isso. Fica só a saudade aí pra gente voltar aqui no próximo momento. Algumas coisas que a gente precisa fazer aqui, um novo curso que vai surgir. Então não deixe de acompanhar a gente não. Fica olhando a gente aí nas redes sociais. Tem TikTok, tem Instagram e tem YouTube. Aí tu se liga aí, segue a gente e acompanha, beleza? A gente vai indo agora e até mais.